Dois amigos americanos estavam pescando e filmando toda a pescaria, quando de repente uma criatura marinha, algo estranho, uma criatura estranha, atacou o barco deles, quase derrubando eles para fora. Eles ficaram assustados com aquela cena e conseguiram filmar a criatura que quase derrubou eles. Então veja até o final o vídeo, depois analise para você tentar descobrir que tipo de criatura que é essa. Que é uma criatura estranha? Ah, isso é. Veja, o áudio original, o vídeo. Did you see it?